Juntos no melhor mix. Bom dia, ótima quinta-feira, 2 de maio de 2019. Vamos nessa, galera! Hoje estreia oficialmente a Mix aqui em Vitória. A Mix de volta, Grande Vitória, aqui em 106.3. Pra você que se amarra aqui na melhor programação, se liga então, aumenta o volume. A Mix de volta aí, depois de 3 anos. Vamos nessa, galera! As melhores promoções, a Mix chegando com a melhor programação, os melhores shows. Vai te levar a viagens internacionais, tudo isso e muito mais, galera. Ó, a Mix também é a rádio oficial de vários festivais. Lollapalooza, Rock in Rio. Então vamos nessa, começando por aqui, ó, o baú da Mix. As velhinhas da programação. Vamos lá, hein, com... Aqui Lorena Fernandes até o meio-dia. Vamos nessa pra começar muito bem. Sorry, blame it on me. Bom dia, galera. Baú da Mix. As life goes on. Starting to learn more and more about responsibility. And I realize that everything I do is affecting the people around me.